Olá, olá, sejam todos muito bem-vindos mais uma vez por aqui no Bate-Papo PEN Online. Hoje nós vamos recebendo uma das figuras mais conhecidas de PEN, o Guaraci Vitorino. É Rangel Vitorino ou Vitorino Rangel? Rangel Vitorino. Rangel Vitorino, ele que é mergulhador, bastante conhecido aqui em Penha, também por essa atividade, mas também uma figura aí carismática, carimbada aqui da cidade. Seja muito bem-vindo, Guaraci, pela primeira vez aqui nas câmeras do PEN Online. Boa tarde, Alex. Obrigado. Obrigado por ter aceitado o convite. Vamos para a vinheta e na sequência a gente começa e vai em definitivo. Lembrando que o programa vai na íntegra pelo YouTube e também pelo Spotify, o Google Podcast e o Amazon Music. Vamos lá, vamos em frente. Então vamos lá então, começando a semana, praticamente no começo dessa semana, segunda semana de junho, né? A gente recebe o Guaraci, ele que é mergulhador, como eu falei no início, é mergulhador comercial, pode-se dizer assim? Comercial. Porque tem aquele o de offshore, né? E tem o comercial. São todos profissionais, né? Só que eu aderi pro comercial. Sim, sim. Como é que tu chegou nesse campo? Porque tu chegou a trabalhar em offshore, não? Trabalhei. Uhum. Mas, só que, assim, ó, começo, eu era bancário. Né? Bancário, pastor. E através do amigo nosso lá do banco, nós gostávamos de mergulhar, praia, surf, nós fomos fazer um curso de mergulho na Bandeirantes do Mar em 87. Uhum. 87. Que era uma empresa que tinha lá de Itajaí de mergulho, autônomo, né? Esse com cilindro e passeio só. Quem trouxe foi o Josué, que até hoje é um baita amigo meu, mergulhador profissional também. Uhum. E fui fazer o curso. Foram 3 meses de curso, né? Direito à reprovação. Passei. Aí nisso foi mergulhando, mergulhando. Aí saí do banco, fui trabalhar numa empresa de pesca e gostei de. Tive um mergulhador lá trabalhando tá, e tal. Uhum. E como eu tinha esse curso, eu falei, ele disse, tem que fazer um curso agora de profissional. Uhum. Pra trabalhar nessa área. Aí fui fazer. Né? E tô até hoje. E não tem nada a ver inicialmente com o mergulho aquele de turismo, assim, que não, nem não, tem bombinhas. Não, tu não. Começou por ali e tu já comecei foi direto? Por ali, pois é, porque assim, as tabelas de compressão, até 30 metros é o mesmo. É, que é um curso iniciante, né? Seria uma coisa de uma carteira profissional, tu pegar uma carreta, né? Só mudar a carreta que é mais para trabalho, comercial, uhum. Se é o caso. Então, assim, o mergulho autônomo é uma coisa, só que hoje em dia os cursos autônomos são diferenciados. São de máximo 4 dias, 3 dias. Antigamente era 3 meses, uhum. Que era mais a séria a situação, né? Sim, sim. E aí o profissional, porque a gente trabalha com ferramentas, trabalha com máscara QMB, é aquelas capacetes que vocês chamam, né? Uhum. Então, já muda tudo. Sim. Muda o sistema, muda o cenário. E tem que gostar. Tem que gostar também. Tem umas imagens aqui. Eu só, agora, assim, só vou pedir para tu puxar um pouquinho o teu microfone mais para perto da tua boca aí. Olha lá, aquela imagem que tá lá na tela agora, assim, ó. Essa aí é uma limpeza de casco com hidrojato. De navio mesmo, navio, né? Navio, navio, navio. Tem até um vídeo aqui, ó. É, usado para... seria uma lava-jato, mas um lava-jato gigante, né? Uhum. Ali é uma água quente ali que sai daquele hidrojato. Ah, é? É uma água meio morna, né? Uhum. É para tirar as cracas. Tem outra, falar em tirar craca, tem um vídeo aqui também desse. Esse aí é uma limpeza de duto. Esse aí foi no, se eu não me engano, foi na Bahia. Limpeza de duto. Esse é um duto que é de combustível? De Petrobras, né? Ah, olha. De duto. Tem um áudio dele aqui para ele. Esse aí é um emissário. Deixa eu botar o áudio pro pessoal. Esse é o emissário tá uns 22 metros. Ali tu tá a 22 metros de profundidade. Nós estamos falando de fundo, né? De fundo mesmo, 22 metros, tava no fundo. Tem outro vídeo aí, esse aqui o que que é? Esse aí é aqui na empresa Camil, antiga FIMEP, navegante, receita esse aí, né? Esse aí tá sendo feita refazendo as colunas. Aquele vai colocar essas peças pretas por trás ali e colocado um cimento que é o chamado de grau. Uhum. Que é pra água, né? Resistente ali. Aí eu tô filmando, fazendo filmagem pro engenheiro. Sim. Tu trabalha absolutamente sozinho ou tem um time, tem uma... Eu tenho uma equipe, né? Tem uma equipe, turma. Tem uma turma, uhum. Famosa turma. Uns piradinhos, uns outros. Guaraci Mergulhos. Guaraci Mergulhos. Aí tem a parte de cima, né? Que são os ajudantes. Uhum. E tem mais um mergulhador que auxiliar, né? Sim. Eu ri, pra quem não sabe, a gente tem uma certa proximidade, uma amizade, a gente tá num grupo vários grupos aí da cidade, né? Ele tem um grupo, o grupo Debate Penha, e a gente brinca muito ali com essa Guaraci. Guaraci. E quando saiu a ponte do Gravatá, a licitação,
Eu fiz uma montagenzinha e coloquei que a empresa dele tinha ganhado a licitação e ele ficou apavorado. Ele pensou, ué, eu nem tava participando. Foi e o Vuca. É, só a gente que tava ali no grupo viu o sarro que foi aquele dia, né? Foi muito engraçado. Tomando água mineral, lógico. É, claro, não, sim. Igual hoje. Hoje nós estamos. Vocês, pela primeira vez, estão vendo ele tomando café. É, café. Também, né? Semana chuvosa aí pela frente, só um cafezinho para rebater. Deixa eu te perguntar sobre responsabilidades. Tu trabalha por conta, vamos dizer assim. Sim, tens a tua empresa. Empresa formada. E não tens aquelas responsabilidade de funcionário, mas é pior. Sim, pior. Porque, né, tu trabalha com certas coisas que tu assina a responsabilidade de um conserto, de uma manutenção, né? É, eu não sei exatamente tudo o que tu faz como mergulhador. É, se tu levanta, tu tira barco do fundo. Daqui a pouco a gente vai mostrar algumas imagens aí muito interessantes do trabalho dele, que é impressionante mesmo. Às vezes a pessoa fala assim, ah, mergulhador, mergulha lá. Aqui é cabo de hélice. Desenrosca um cabo de uma hélice, mas eu vou até colocar já para o pessoal ir vendo que vai muito além daquilo, né, de uma limpeza. Esse aqui é outro vídeo. Não, depois eu volto pro vídeo. Eu quero procurar. Ah, esse aqui, gente, ó. Esse ele foi tá... agora, foi mês retrasado. Uhum. O Dico. Era um barco de pesca. Chama de baleirazinha. Era, né? uma baleira. Tava no fundo, foi ao fundo ao caso ali do Patrício em Navegantes. E aí, eu fui para fazer um mergulho num barco, tava nesse estaleiro. Aham. Uhum. E já me chamaram e disseram, pode trazer. Já. Pode trazer outro material que tá no fundo. Vem preparado que tem mais. Aí mudamos tudo. E aí tu consegue mergulhar ali, não sei como é que faz o procedimento. Isso é uma chamada de salvatagem, né? Ah, salvatagem. Uhum. Vai colocar do boia. Ali, guaracino na mão de obra lá no trabalho. É, isso aí é uma limpeza, isso aí é outro barco no fundo também. Esse é um bote aqui de pissarras, no fundo. Já é outro caso. É, outro, é. Uhum. Tudo aguinha clara, boa de ver. Aí, ó, ali temos a... Depois a gente volta pra falar disso aí. Vamos lá, vamos em frente. Isso aí no estaleiro. Tem uma imagem muito interessante aqui também. Bom, depois a gente volta para falar, para mostrar mais imagens. Tem uma imagem muito interessante de um carro que tu tirou recentemente da água em Brusque, né? Sim, Brusque. Uh-huh. Foi um seguro que mencionou ali. É interessante. Então a gente vai colocar essas imagens aí para vocês verem. Que mergulha lá no fundão do rio, ali, não sei qual é o nome daquele rio. Eu não lembro também. É, era um centro de Brusque ali. É um riozão grandão mesmo, não é um riozinho não. É um riozão que se jogou ali, vai até lá no fundo do rio onde tá, engata lá, faz o cabo e depois alguém, um guincho fora, puxa, mas, pô, a visibilidade é zero? Zero. Como é que faz? A gente chama de braille, né? O famoso braille, no dedo, na mão. Sim. Ah, tá. Só que nós temos noção do que tá fazendo também, né? Sim, sim. Por isso que é uma profissão de risco. Sim, entendeu? Sim. Já vai diretamente, vai no tato ali, porque só assim mesmo. E achar um bicho desse debaixo do rio. A diferença nossa do comercial, mergulhador comercial, que é um profissional igual, né? Eu sou pela CIR também, nós temos documentado certinho, pela Marinha. E a diferença do comercial pro offshore, que offshore você pega, claro. E nós pegamos tudo. Offshore, desculpa a minha ignorância aí. Plataforma e navio, né? É mar, né? Mar aberto. Mar aberto, plataforma, petróleo, rebocadores. Né? Não vê uma água barrenta nunca? Não, nunca. E no nós teu... aqui é lama na cara. Uhum. Direto? É. Ah, é como tu falou ali, aquele ali foi em Pissarras, quer dizer, tu trabalha no Rio Pissarras, Rio Itajaí Sul. Tudo. Floripa. E Bahia, tu falou aquele caso ali era na Bahia? É, isso é. Foi uma empresa que me contratou para fazer o serviço. Uhum. Mas fizemos a inspeção também, embarcação, de navios. Uhum. Pois é, me fala tudo que tu faz, assim, até para levar essa informação, para talvez despertar a curiosidade de novos mergulhadores, que criança, adolescente aí, que vai pensar, pô, um dia eu quero fazer isso. É, eu, assim, até eu tenho um projetinho que é para passar na aula, na sala de aula, assim, né, explicando sobre a profissão, porque é a profissão do mergulhador. Eu aqui na Penha, assim, eu conheço só o Alejandro, que é um uruguaio, que mora aqui também, né, que mergulha comigo, Alejandro Melo. E fora eu e ele, não tem mais ninguém, profissional. Uhum. É que tem um mergulhador de apneia, que é só com uma máscara e snorkel. E um mergulhador de passeio, que é dar voltinha para dar uma olhadinha com o cilindro. E o nosso profissional não tem. E é uma profissão boa. É ótima, uma profissão show de bola. Perigosíssima. É perigosa, mas tem que gostar. Uhum. Entendeu? Já perdi muitos amigos mergulhos. É. Mergulho muitos. Inclusive tem um recepinho que prometi antes ali, há 3 meses atrás. Eu ainda fui para cadeira de roda agora, porque fez uma imersão super errada, né? É porque tem um... Quando tá numa equipe de mergulhadores, numa profundidade, tem um inspetor de seguro, que se chama de supervisor, né? Então ele que dá uma volta para descer. Se fizer umas coisas erradas, e ele não for um cara bom, ou a empresa for boa, ninguém assume nada do mergulhador.
está desamparado. Sim. Nós temos na Associação do Rio de Janeiro, que é a MAP, a Associação Nacional de Melhores Profissionais, que é uma baita associação nossa. Tá, até nós estamos mexendo agora em leis, renovando as leis, né? Uhum. Que a nossa aposentadoria ela caiu. Nós não temos mais o especial, apesar de o comum. Uhum. Então, nós temos uma classe de trabalhadores que requer uma aposentadoria especial, perdemos. Nós estamos brigando agora no plenário. Lá mas no foi final, esse ano que perdeu, não? Pega, não alivia. Foi esse ano ou faz muito tempo? O perdeu quê? Essa aposentadoria especial. Cara, foi ano passado, ano retrasado. Retrasado. Não, falando aí de Bolsonaro, mas ele que assinou embaixo e cancelou, né? Uhum. Quer dizer, é que a nossa profissão de mergulhadores é uma profissão, não uma profissão de um sindicato metalúrgico. Uhum, uhum. São milhões. Sim, sim, são nós poucos. Nós somos poucos. Mas tem que ser reconhecido muito, né? Porque tu não trabalha simplesmente para barco. Não. Como a gente falou agora, tu acabou de trabalhar, eu imagino que uma empresa de guincho, talvez, não sim, sei. Sim, claro, uma seguradora. É, seguradora. Tipo assim, barco, seguradora no caso, né? Seguradora, barco de pesca, navio, tudo, empresa de pesca, estaleiro, uhum. É, domingo retrasado, quinta-feira passada, eu tava refazendo onde se puxa os barcos, é a chama de carreira, tava eu fazendo, passei o dia todo lá, um dia daquele feriadão, passando uhum. Água lá. Refazendo para puxar o barco na sexta. Uhum. Entendeu? Então tem vários tipos de serviço. Sim. Que assim, eu trabalho tudo que é área. Se não recusar, trabalho todo dia, da semana. É, todo dia. Todo dia. Só que. Não dá conta. Quando eu não vou, eu tô num lugar, mando outro mergulhador que tá na minha equipe, uhum. Mas eu sou responsável por ele. Sim. Eu vou lá e depois inspeciono. Sim. Entendeu? Qual que é a profundidade, a maior profundidade que tu já atingiu? Tu sabe, te lembra? 47 metros. Uhum. Mas isso sai de algum limite humanamente possível, assim? Tipo, porque tem alguns que tem que pressurizar de um jeito. Assim, aí eu usei um nitrox, né? Eu não, quem usou foi a turma de cima, que é o oficial de mergulho, que ele que mistura os gases, né? Uhum. Por causa do oxigênio, ele pode ir, o oxigênio puro no nosso corpo, ele pode até 30 metros, que é o básico, tá na tolerância. Uhum. 40 metros na tolerância, limite. Acima disso, tem que misturar os gases, uhum. Porque o oxigênio, ele permanece no nosso corpo. Aí mistura com nitrox, que é um hélio, para que é um gás mais leve, para ele depois fazer a subida, que é a descompressão, uhum. Ele eliminar as bolhas de ar. Tem toda uma ciência, né? Tu tem que subir, tem todos os aparelhinhos, eu imagino, ali, tem, né? Tem, aqui é assim, o que é o cálculo? O cálculo de mergulho é feito assim, ó. Tem uma peça no fundo da embarcação, eu vou pegar a descida, é um cálculo descida, estadia e subida. E é certo. Esse, até nos cursos que fazia, o instrutor dizia que a nossa profissão é igual pilotar avião, só que é para baixo. Uhum. Se ele calcular errado o combustível, ele vai descer. Morte na certa. Sim. E nós vamos ter que calcular o nosso tempo de serviço para subir na hora certa. Uhum. Não pode ficar um minuto a mais. Olha só. Ali já tá indo pro vermelho. Sim. Porque é por isso que tem uma equipe que ele tem que ser uma sincronia. O que eu tô fazendo, ele tem que fazer. O que eu faço, ele faz. Uhum. Vocês têm comunicador por rádio? Tem comunicador. Assim, quando é profundidade maior, tem, né? Sim, sim. É chamado de máscara QMB. E num caso de tu apagar lá embaixo, deu um desmaio normal? Pode acontecer com qualquer pessoa? Pode acontecer, que é a narcose. Eles percebem na hora e já puxam? Na hora. Porque a ideia é filmado, né? É filmado. É uhum. Igual aquele ali, eu tava sendo filmado. Aquela uhum. máscara QMB é sendo filmada. Ah, então eles estão lá em cima também te vendo, te monitorando. Com o nosso comercial, que é mergulhos mais baixo, uhum. A gente tem uns códigos de mangueira. É aquela mangueira preta ali, ou amarela, uhum. Tem uns códigos. Eu tava vendo ali, tem umas mangueiras que te acompanham sempre. Tem algumas imagens que dá para ver bem, uma mangueira amarela, né? É, aquela ali são os comunicadores. Tem a mangueira de ar, comunicador e energia, uhum. Que é da lanterna. Sim. Entendeu? Essa ali, mudando um pouquinho só de... A foto entrou, uma foto diferente. Isso é o quê? Isso aí é uma balsa? Isso é uma balsa. É, isso aí foi feito um mergulho no rio... da Taipava. Ah, mas não foi uma coisa que tu tirou do fundo? Fui, tirei do fundo. A peça que tem ali, não sei se tu mandei a peça. A peça tá depois. Essa peça aí, essa peça é a maraca que chama. Porra, essa maraca que estava tirando areia do fundo, ela engastou um cabo e ficou lá embaixo. Ah. Eu passei 3 dias achando ela. Sim. Essa aqui faz parte daquele vídeo lá, né? Faz primeiro. Parte do vídeo. Isso aí é o espilar da Camila ali. Uhum. A antiga FEMEP. Aí, ó, o carro. Segura. O carro que ele tirou do Rio Brusque. Ah, Rio, acho que é Rio Brusque. Rio, mesmo, é, né? É o Rio de Brusque. Eu não sei de Brusque ali, não. Aham. Uh-huh. Esse é o segundo desse ano já. Aham. Uh-huh. Segundo desse ano. Mas não lá também. Mesmo Rio, só que em posto diferente. Ô, louco. Todos os dois motores saíram ilesos. Graças a Deus. Ali, o Guaraci debaixo d'água. Só aparece a cabeça. Indo pra lá, indo pra cá. Ó, essa foto aqui é outra daquele mesmo lugar. Essa também, né?
Deixa eu ver se eu acho uma ali. Enquanto a gente vai falando, eu vou, vou tentar procurar outra que a gente falou que ia voltar depois lá. Mas deixa eu te perguntar mais algumas coisas. Sempre tem muita curiosidade, né? As partes, a gente estava falando dos perigos, mas quais são as partes mais gratificantes além do pagamento? O dinheiro não é bom. Mas sempre tem, porque eu vejo que o pessoal assim, que... Toda profissão ela tem um risco, né? Uhum. E tu tem que gostar, não adianta estar ali para ganhar dinheiro. Sim. E o mergulho, tu não adianta ganhar dinheiro. E tem muitos que saíram do mergulho pensando que era uma coisa ou outra, achando que vão ver peixinho. Uhum. A gente trabalha com ferramentas pesadas. Tem empresas, né, que trabalham com pneumáticas, ferramenta, chaves, tudo peso ali. Ah, pode ser uma pergunta muito da boba que eu vou te fazer agora, mas tu chega a soldar também embaixo d'água, né? Eu tenho o curso de solda, solda e corte, que é com broco. Tu consegue tentar fazer a gente entender como é que se solda embaixo d'água? Porque na lógica seria uma vareta, eu tenho uma ideia assim, uma vareta dessa de solda, só que é chamada de broco. Uhum. Ou tu usa ela pra corte, né? Tu abre ela pra corte, ela sai uma língua de fogo. Ou tu usa pra solda, entendeu? Ela tem uma parte que ela abre a água e fica um buraco na água. Vai um ar ali, né? Uhum. Duas mangueiras assim que vai e sopra um ar, uhum, e fica um buraco na peça. Olha, que interessante. Só que ela tem ela é a base de eletrônico, né? Uhum. Ela dá um choquezinho lá embaixo no cara, mas nada de, sim, de grave. Aí tu avisa pro cara de cima, ele automaticamente liga, uhum, e liga. Não é um choque pra ficar eletrocutado, sim, nada. Sim, só é leve. É porque ela dá é como fosse um eletrodo quando ele gruda na chapa. E ali é o contrário, ele dá um choque pra soltar, uhum, né? É chamado de broco. Meu pai foi soldador 26 anos. Foi o primeiro e único emprego dele. Trabalhou 26 anos no mesmo lugar. Então eu também, com um pouquinho de solda, eu acabo conhecendo. O meu pai sabia a tabela periódica de cabeça, cara. Até hoje eu não sei nem três, ele sabia inteirinha de cabeça, é impressionante. É, tá igual no mergulho, nível muito coeficiente pra fazer mergulho. Aham, uhum, sim. Tu já tá nessa quanto tempo? Desde 87, é, né? 87, é o primeiro, tu se interessou? Ou tu começou? Aí depois em 94, uhum, eu fiz o mergulho o profissional, uhum, no Rio. Aí em 97... Tá indo pra 30 já, então, praticamente. No 97, em Itajaí tem aquele navio, não sei se você falar, que carregava madeira, o Reverend Benedict, um navio inglês, que ia transportar madeira pra cidade da Inglaterra, esqueci o nome dela agora. Ia transportar madeira de pinos, Araucária, e foi afundou. Até tem muitas casas hoje em dia com essa madeira. Aqui no Cascalho tem uma casa com essa madeira. Ah, é? Que ela flutuou e o pessoal, sim, pegou, né? E esse navio tava no fundo da barra, tá vendo, né? No lado direito de Cabeçudas. Uhum. Foi o primeiro mergulho profissional. Trabalhei ali na primeira turma, na segunda e na terceira. Uhum. Com o Zezo, que era o encarregado de tudo ali. E tiramos muita madeira dali. Imagina. Ali foi uma escola. Uma escola na prática. Imagina. Diretamente com água escura. Sim. Nem lanterna adiantava. Mas não caiu, não foi dentro da barra, dentro do espaço do rio. Foi esse fora. Navio, ele... Foi em 1967 o naufrágio dele. 97. Ah, entendi. Aí só lá pelos 90, anos 90 e pouco que resolveram tirar a carga. É, porque quem é de Itajaí vai lembrar que apareceu um mastro dele na praia, assim, ó. Dá de ver. Com o tempo, os caiu. E nisso, o Zezo, que é Itajaí, amigo meu lá, um senhor já, muito amigão. E ele me falou com o Bagatoli, que hoje em dia é sargento do bombeiro, tá na reserva também. E montou uma equipe de mergulho lá deles lá. Foram. Aí eu conhecia todos eles ali e tal. Me perguntaram, vamos fazer um serviço lá. Aí fomos. Tinha muita madeira. Tem mais de 30 mil metros cúbicos de madeira. Caramba. Tem madeira ainda. Tem muita madeira ainda. É uma carga de navio, imagina. Não devia ser pequena. Indo daqui do Brasil para Inglaterra, não iam levar pouca coisa, né? É, não é. A carga de cima do convés, o relato dos antigos, né, que... O cara não é nem nascido naquela época, os outros. Uhum. Então, ela boiou. Essas que boiaram, o pessoal pegaram. Já saiu fácil. Uhum. E aqui no Cascalho, nós temos uma casa aqui, dela todinha. Uhum. Bem no lado daquela casa do juiz ali. Sim. Toda de pino do Araucaia. Tudo tirado desse naufrágio aí. É, no convés. Como é que tu lida com... Porque também imagino que tem situações que te deixam estressados ali. Estressados no sentido de... quando tu se vê na iminência de um perigo, problema... Qualquer tipo de problema. Como é que tu lida com essa pressão no dia a dia? Porque eu acho que isso acontece uma vez, uma falha,
Aí tu já fica com aquilo ali na cabeça ou não? Ou é aprendizado? Já teve duas falhas comigo. Falha humana minha. Uhum. Mas se eu não cair de volta, eu nunca me olhar mais até hoje. Uhum. Teve duas falhas mesmo. Uma foi dentro desse navio. No iniciozinho. A outra foi 7 anos atrás também. Uhum. Duas falhas minhas. Sim. É a famosa bobeira, né? E quanto mais profissional tu é, mais perigoso se torna, porque tu se acha alto. Tu fica mais confiante, né? Confiante, umas cagadinhas pequenas que a gente faz, né? Sim. Mas assim, eu praticamente assim, eu não tenho. Assim, eu não tenho paciência pra apertar um parafuso aqui em terra. Aham. Mas aquilo ali não te afetou pro resto, aquilo ali te deixou mais esperto. Melhor, mais esperto. Ah, isso é bom. E aqui eu também passo. Porque tem gente que se abala, né? Eu também passo pros mergulhadores mais novos, né? Que a gente tem muito contato, vem falar com a gente. Show de bola. E eu falo, cara, fiz isso aí, não faça isso, não faz aquilo. Uma bobeira da gente e tal. Uhum. E assim, a gente tem a liberdade, nós profissionais mergulhadores, a liberdade de, na execução, antes de cair na água, eu cancelar o mergulho. Eu tenho que estar 100% bom de saúde, eu tenho que estar 100% com a minha mente focada naquilo que eu vou fazer, e se eu tiver com medo, eu não desço. Uhum. Farejar alguma coisa errada. Eu já cancelei um mergulho por causa que um amigo meu, que nós temos que fazer dupla embaixo, eu senti que não estava bem, eu cancelei. A chama de abordar a missão. Uhum. Tem que estar com o sexto sentido bem apurado também. Qualquer empresa de mergulho profissional, quando está no KMV, que é a máscara microfonada, o operador, ele pergunta a pressão que tá correndo ali na mangueira e tal e tal. A última pergunta dele é se tá apto a descer ou abordar a missão. Uhum. Fica a teu critério. Isso é tudo gravado. Se caso acontecer um acidente comigo, que da minha saúde, não tu vê bem, ele é isento da responsabilidade. Eu posso abordar a missão qualquer mergulho. Uhum. É uma turma que também tá sempre de olho, não é só tu, é quem tá fora também. Uhum. Até inclusive dias chuvosos como esse agora, que acho que vai até sexta-feira, né? Pode prejudicar o cavazeiro, tá, mas o mergulho não é no fundo, claro que tu vai estar molhado. Mas tem material em cima, né? Que é eletrônico, né? Falar em assim, esse aqui é o sinal de subida, né? No mergulho. Subida. Subida, assim descida. Tudo certo. É ok. O pessoal confunde, né? Mas esse tu não chega a usar necessariamente pra isso, porque a mangueira, tu já manda o sinal pela mangueira? A gente manda sinal pela mangueira, pelo rádio. Isso aí é usado. Sobe, aí a água barrenta. Isso é muito usado em mergulhos turista. Tipo esse que tem bombinhas, né? Isso, bastante, né? Esse é muito usado. Esse é mergulho, é um código internacional, tá? Uhum. É um código. Até recentemente tem um amigo meu, não vou falar o nome dele. Não entrega. Ele fez o curso. Samuca, não. Não, Samuca não bota nem o pé na água. Mandar um abraço pro teu grupo lá, o grupo de Vatipenha. O grupo de Vatipenha. Turma de falador. Turma de faladorzinho lá. Tá louco. Aí também, assim, ele foi fazer um curso. Ele disse, vou fazer um curso. Tá, o único mais posso fazer é São Paulo, né? Indiquei ter umas escolas de mergulho profissional. Expliquei como é que era o procedimento, tá, e tal. E só que tem que estudar, cara, porque lá tem a. Tu paga, mas é reprovado. O curso é caro, paga uns 12 mil hoje. Mas a estadia. Eles só te aprovam de fato que vem apto mesmo. É uma faculdade. Uhum. Porque é muita responsabilidade. É quem assina, sim. Aprovar um cara só porque ele tá pagando e aí depois ele morre pelo. Tem direito a três testes de novo, né? Como foi reprovado, tu faz três vezes. Tu reprovou três vezes, tu refazer tudo novo. E ele foi fazer aqui em Joinville e tal, chegou segunda-feira e mostrou uma carteirinha pra mim. Aí, que tu acha a carteira? Eu digo, isso vale alguma coisa? Sei lá que tá escrito essa porra aí. Aí ele, vale, pô, eu fiz o curso? Como? Só mesmo sexta-feira? Como é que faz esse curso? Não, pô, fui lá em Joinville, foi uma semana. Entendeu? Então é assim, ó, é uns cursos. Eu em si, apesar de quem está dando os cursos, são profissionais de mergulho, mas eu e vários mergulhadores nosso grupo profissional, a gente não aprova. Tu diz que ele é muito rápido demais. É rápido demais. Pouca hora carga. Então assim, ele está apto, eles dão uma carteira apta a mergulhar. Ele vai, o Fernando de Noronha, um lugar bonito aquele, mergulhar com o cilindro a 10 metros. Daí sim. Só que ele foi mergulhar a 3 metros. Uhum. Esse pode dar qualquer um trauma embaixo d'água dele, embolia, tem vários fatores ali. Isso é uma coisa que tu exige estar fazendo, não sei, tipo médico, assim, que eu imagino que médico tem que estar sempre fazendo, se renovando, né? Tu tens uma atualização. Nós profissionais temos que ter essa atualização toda. Uhum. Eu, exemplo, nessa empresa da Camil, que é a FEMEP, exigir toda a documentação, toda, como fosse fazer um embarque no offshore. Ah, sim, porque os próprios contratantes também já exigem. Exige, porque...
É, esquece saber o teu loto, tá bem? Não, sim, Deus. Querendo ou não, vai não sobrar para eles, né? É. Qualquer coisa. Então assim. É feito anual. Uhum. É feito anual isso. E como é que é a tua rotina de trabalho? Como é que tu. Imagino que tu sai da água já preparando material de novo para o próximo. Ah, sim, sim. Tem muito. Sai do mergulho para o outro. Então, geralmente no inverno eu uso duas roupas, né? Não tá mesmo molhado, porque detesto que eu tô com uma molhada de mergulho. Então já preparado, para vamos por um, eu vou tirar um cabo de hélice. Então só leva a faca ali, tá? Outro eu vou ter que sacar uma hélice. Uhum. Então eu já levo material para sacar a hélice, né? Sou um sacador, já monto o kit na caminhonete para conforme o mergulho. A gente não tem nenhuma imagem disso, mas como é que saca uma hélice, cara? A hélice é um bicho de meio pesado. Falar em hélice, meu pai soldava a hélice. É, chegava lá na fábrica, tinha uma hélice, cara, duas vezes o tamanho dessa sala, um bicho enorme. Depende. Eles passavam uma sonda e cada furinho, cara, de micro milímetro, assim, que tinha, eles soldavam, era impressionante. Como é que tu lida com aquilo embaixo d'água? Quando solta do navio, por exemplo, já chegasse a soltar do navio? Não, do navio, assim, mas de barco a gente já soltou, né? Uhum. Navio a gente vai ter tirado em stoller mesmo. E barco de pesca, quando ela quer uma pá e tal, então a gente saca, né? Uhum. Saca. Então é usado um sacador de hélice gigante, né? E tira a base de balão com ela, né? Tira ela, mas ela tem que sacar o leme. Um leme, aí no caixa tem que ter um guincho, um muque pra sacar a peça, que a peça pesa mais uma tonelada. Imagina. O leme. E depois saca o hélice. Depois pra colocar, é mais fácil tu tirar do que colocar. Colocar é mais difícil. Porque tu vai ter que trabalhar com tipo um balão pra botar na posição do eixo pra ele entrar. Uhum. Mas se tu leva um benzinho quase o dia todo. Ah, imagina. Depois tem o parafuso. Tem que mirar e depois encaixar e ainda talvez empurrar pra dentro. E sacar, pra até poder... chegar. Ela tem um. Como é que é? Um espaço dela correto pra chegar naquele parar, né? Uhum. Então pra tirar, tu tira. Pra colocar, já é mais trabalho que. Tu tava falando de equipamento na caminhonete. Tu tens esses equipamentos, esses trabalhos, normalmente o equipamento é teu. Meu. A pessoa te chamou. É, assim, quando é. Uma ferramenta mais pesada, pneumática, que nem eu vou trabalhar, vai ter um serviço agora para nós fazer, que não está acertado o contrato ainda. Uhum. E, então eu tenho umas empresas lá de Itajaí, que são empresas de maiores, claro, eu sou micro empresa. Uhum. E lá são faço esse peixe também. E eles me emprestam, né? Presto ou alugo. A gente troca parceria, né? Uhum. E todo. Eu sempre digo assim, onde tu trabalha, tu não pode. Se não deu, perde a conta. Uhum. Não espera ser demitido. É legal essas pessoas. Tem a. Eu sou bem profissional do que eu faço, eu fui assim, né? Uhum. Essas parcerias são bem legais porque é tudo muito perto aqui. O cara pode pensar, não, mas Balneário Camboriú, Itapema, é lá longe. Final de semana agora eu tava dando um rolezinho ali na Praia de São Miguel. Quando chega naquela ponta ali, que tem a Casa do Padre, eu acho que é um negócio assim. Cara, é ali. Balneário Camboriú é linha reta, é ali, cara, é pertinho. Eu não sei quantos quilômetros dá ali, mas eu acho que... Pra quem vai de barco mesmo, de embarcação, é ali, pô. É um tiro. A embarcação é da. Depende do motor, vai levar daqui a Balneário, uma horinha, frouxa. É. Uma hora e meia, 2 horas. Vamos ver que interessante. Então, uma hora vai ter mais uma horinha pra lá. Então, o cara tá lá, às vezes, em Balneário Camboriú, naquela marina que tá ali, não sei se tu já fez algum serviço lá, mas precisou, né? Hoje tu precisa do. O cara lá precisa de ti, amanhã tu precisa de um cara. Sim. Né? Então, aí troca muita informação, né? Chegasse a fazer algum serviço lá já, não, que ali tem aquela marina com um mundão de barco. Eu fiz quando naufragou uma lancha, fez 2 anos atrás. Ano passado lá. Uhum. Me chama. O pessoal lá me chama. Aquele rio cheiroso também. É, e quando eu não tô perto, tem uns com os mergulhadores que eu mando. Uhum. Né? Porque troca, pra mim não dá, então manda um poste. É que tu não pode absorver tudo, né? E assim vice-versa. Uhum. Muitos mandam pra mim também, uhum. que não estão perto, estão em outro serviço. Tu já fez alguma? Claro que embaixo d'água não faz tanta diferença, mas tem equipe que tá em cima. E também tem a questão psicológica, né? Mas tu já fez algum serviço assim num breu total, no escuro, no meio do mar, ou mais mar adentro? Ou até mesmo num estaleiro que seja, mas à noite, assim, que a equipe tá ali fora, é um pouco mais tenso, eu imagino. Alguma coisa que te deixou mais. Não, eu. Pô, como tu falou, tu com medo não vai, né? Na... O cara fareja o problema, não na se mete. Na área de mergulhador, assim, cada um tem um apelido, né? Uhum. Fica aquele. É igual capoeira. Aham. Uhum. Então, meu apelido é lobo do mar, né? Oh, yeah. Opa, temos aí um bicho perigoso. É quase de Guará, né? Uhum. Guará, o lobo, Guará, tem o lobo do mar. Então, o lobo Guará é o lobo. Uhum. Então, é assim, ó, eu não é que não seja medroso, eu sou medroso. Se eu ir pra altura, eu tenho medo. Uhum. Pra altura? Eu vou pra altura, uhum. pra baixo desse. Uhum. É, mas é assim, a água escura pra mim não tem diferença. Uhum. Mas a equipe que tá fora não tem problema em trabalhar à noite, assim mesmo que esteja...
Estou falando um caso assim, talvez. Sim, não, já teve trabalho. Tivemos, já teve serviço de noite e o meu não queria ir. Então, ele abandonou a missão, fiz sozinho. Uhum. Eu também não forcei, não dá, então fica em cima. Porque já é um serviço tenso por si só, ainda mais no escuro, às vezes com pouca iluminação. É que a gente tem uma. As nossas lanternas são fortes, né? De mergulho, tem vários tipos de lanterna, né? Então a gente usa um capacete com lanterna que ele ilumina bastante. Uhum. Uma lanterna diferenciada de vocês, nosso faixa bem gigante, mas mesmo assim os caras. Fica. É, né? Puxado, né? Esse carro que a gente falou ali agora há pouco, lá de Brusque, ele não tinha ninguém dentro quando... Tinha um condutor, um senhor. Ele levou sorte. Tá, não, mas ele caiu dentro do rio com o carro, mas saiu. É, ele desligou o carro. Ele desligou o carro quando tava lá na água, assim, né? Que não tem água. Mas o vidro tava meio aberto. Ele foi o relato dele, né? Uhum. Aí ele abriu, ligou o carro de novo, a sorte dele que o vidro baixou. Ah. Eu falei, mas ele entrou em curto, podia subir... Eu já tenho uns 80, 70 e poucos anos. Sim. Mas eu digo assim, tu não teve nenhum caso até hoje, feliz, eu imagino que seja uma felicidade, que o teu trabalho estava contando a vida de uma pessoa. Tipo assim, uma pessoa que tinha que correr, mergulhar, engatar, fazer alguma coisa, quebrar um vidro. Como a gente vê em filme, né? Às vezes o cara tem que se descer lá, quebrar um vidro. Aí seria assim, quando é acionado um carro de rio, assim, que tem vida, e não, eu chamo bombeiro, né? Bombeiro, né? Aí o bombeiro já tem os mergulhadores disso. Também são o mesmo curso que nós fizemos fase também, profissional. Sim. Eles não têm um curso amador, eles têm um profissional. Sim. Só que eles não trabalham com ferramentas, eles trabalham com técnica dele, como pode trabalhar com ferramenta, que eles têm a CIR. E já são aptos a isso. Né? Que não tem lógica de sair de um lugar aí. Mas antigamente também, tocando esse assunto, eu resgatava corpo. E eu, esse sargento Bagato ali. Depois eu parei. Parei que. E acontece, né? Acontece bastante aqui, né? Teve até recentemente aí o caso de um bombeiro mesmo, né? Que aconteceu ali no. Daqui morador aqui de Penha. Que infelizmente foi pro mar, ali na Barra de Itajaí, ali na Boca da Barra, para tirar um corpo, resgatar um corpo, e acabou dando o mar ficou violento ali e tal, e ele também acabou morrendo. Aí fica, fica 2-3 dias submerso até voltar. Até só voltar e se voltar, né? Não sabe onde vai e eles procuram, eu acho que, não sei como é que funciona essa dinâmica, mas eu acho que não adianta o cara... mergulhar e ficar mergulhando o corpo, acho que ficar preso em algum aqui, lugar, aqui, não sei se você lembra daquele caso... Ele era até parente, meio parente do Chico da. Era comodoro aqui do Yacht Club de Pissarras. Ele era o Chico da gerente da Celeste de Pissarras. Faleceu, rapaz, que foi mergulhar aqui na Ilha Feia, uns 10 anos atrás, acho. Ficou numa toca daquela, acharam, e ele foi lá em casa pedir pra mim achar, né? Achar. Até na época lá, veio um bombeiro daquele civil, meio que. Pedi pra me irritar do local, que ali era só profissional, aí eu comecei a rir dele, né? Aí o Chico, não, cara, acabou de mergulhar isso. Aí pra cá, aí, até fui desagradável, eu disse, cara, quando pensou em mergulhar, eu já tava dando aula. Mas tu já chegou a ver, então, tu foi só chamado pra resgatar ou tu já chegou a resgatar mesmo, assim? Já resgatei. Deve ser uma sensação, hein? Achar o cara é uma pessoa de embaixo. É, tem que ter sangue frio, porque tem que amarrar ele, trazer, entendeu? É como ali eu fui na boa fé, não fui nem lá. Sim. Porque aí o serviço de nós, já tava o corpo lá em Itajaí, muito lá em Itajaí tinha aquela. Ali próximo ali a Promenar, que encostava aqueles navios, tinha aqueles cais ali de pau ali, que era do navio que encostava, né? Tem até hoje ainda, né? Não, acho que agora fizeram uma empresa ali de óleo, né? Não sei o que fizeram ali. Não sei, não vi lá esse aí. E ficava muito corpo ali. Só que o meu problema era tudo cobrado do familiar. Já. Ah, sim. Entendeu? É, porque muitas vezes a família é de guarda. Tu vai trabalhar, né? E como é que tu vai cobrar de uma pessoa doente? Às vezes é de guarnecida também, de valor, sim, uma família carente. Aí eu parei, não tem pra mim não dar, cara. Sim, sim. Como é que eu vou lá falar com... Pra quem pensa, talvez, em já pensava, e agora ouvindo tu falar, talvez se interessou mais ainda aí pro mergulho, para essas pessoas, o que que tu recomenda? Assim, o que que tu diz assim, tipo assim, ó, se tu tiver esse problema, nem te mete. Ou tipo assim, quais qualidades que a pessoa precisa ter? Não ter medo de fundo, assim, por exemplo? Primeiro, tem que estar com uma saúde boa, né? Fundo do coração, pressão alta, pressão baixa, tem que ver como tá o coração dele. A pessoa em si, né? E assim, ó, pega uma máscarazinha, pé de pato, uma máscara, vai aqui no trapiche, ou qualquer pai, começa a ver o fundo. Vai gostando, vai se adaptando. Vai se testando. Se ele gostar, ele faz um curso de autônomo. Meu de autônomo, né? De cilindro. Vai dar uma brincadinha com o cilindro, ver um visualzinho e tal. Vamos supor, de 1.000 vai sair 3 ali que vai querer ser profissional.
entendeu? É porque não basta querer gostar, basta tem que ver a adaptação, né? É, que assim, aqui nós não temos muito, mas no Rio de Janeiro é normal pra eles, tá? É muito mergulhador, já se forma todo, cada 3 meses se forma a turma. Uhum. 20 e 20, são, se não me engano, tem 3 ou 4 escolas no Rio de Janeiro, uhum. não tem fora São Paulo. Então, por antes, forma muita gente lá. Nem todos trabalham. Eles acham que é uma coisa, chega lá é outra. Uhum. Né? Então, acha que é bonitinho e tal. E o mergulhador não vai para ver peixinho. Uhum. É tipo aquele meu caso, eu tava ali mergulhando e raspando. É serviço nosso, igual capinar. Sim. Não vai para ver peixinho, tu vai focar naquilo ali. Uhum. Vai dar para ter uma... O teu... Pega a tua súmula, vai trabalhar, uhum. vai fazer esse serviço aqui. Ó. Sim. Ponto. Vai ter tanto tempo, vai subir e deu. Muitos, né, talvez vão para essas empresas para tentar concurso em Petrobras, etc., em offshore, né? Muitos, né, eu imagino. Para ser comercial, pouco saem dali desse que se forma, né? Porque assim, é onde entra a faixa salarial, caiu muito, né? Uhum. Que daí tem. Você diz, tem mais demanda que procura, né? Uhum. Então basta fazer um clique, aparece ali, procura um mergulheiro profissional, aparece 1000. Uhum. Antigamente não era assim, a gente escolhia. Sim. As empresas ruins ninguém queria. Dava para escolher o serviço e aí... As empresas ruins não, era assim, para início de carreira. Uhum. Né? Para pegar o jeito, depois partia para melhores. Sim. Hoje em dia as empresas estão... O salário, se eu não me engano, posso estar fazendo besteira, mas conforme nosso... A associação nossa, a ANAP, do Rio, é 5.200 salário inicial. Uhum. Tá, é um bom salário. Para trabalhar em Guiterra é um ótimo salário. É, mas e o risco, né? Mas o nosso, pro nosso não. O nosso setor, uhum. ele devia ser o mínimo 10 mil. Começaria com 10 mil. É porque é uma profissão de risco. E ela é uma segunda profissão mais de risco no mundo. Porque a primeira, como eu falei, tem é o desativador de minas terrestre. Já vai pra morte, né? Que maravilha, não? Já vai pra morte, vai pra morrer. Que profissão boa, desativador de mina. É, terrestre. A gente já sabe que se der em Aca, tu vai pro céu. Uhum. Sim. E mergulhador é a mesma coisa, então... Vai pra baixo de uma vez, né? Ou vai pra cima. Tem, então é assim, ó. Então, a pessoa tem que gostar. Tem pessoas que pegam, se dá bem, pegam uma empresa pra fazer foto, filmagem, uhum. entendeu? Aí já é outro naipe. Sim. Mas o profissional mesmo. Nós alegamos que ninguém é. Ninguém se dá o luxo de falar que eu sou o melhor profissional. Nós somos o verdadeiro candango. Peão de obra. Uhum. A gente vai, executa, ferramenta pesada e. Sim. Imagine, na época que estava fazendo a Ponta Rio Niterói, a gente tem relatos, né? Que bate papo assim no zap, hoje a gente tem zap. Hoje tudo aposentado eles falando. Naquela época, montando a ponta daquela. Imagina. Os dutos das plataformas. Não dá nem para imaginar a construção daquilo. Às vezes eu fico olhando obras daquele tipo. Hoje a tecnologia é diferenciada daquele tempo, né? Sim. E assim, conversa muito mais antiga com esse pessoal já aposentado e tal. Uhum. E muitos morreram também. Muitos morreram. E é uma profissão de risco. Uhum. É bem de risco mesmo. Mas eu amo dar essa profissão. Eu não sei fazer outra coisa. E aqui... Eu respiro 100% de oxigênio. Sim, é interessante. Em cima e lá embaixo. Embaixo d'água também. Tens alguma história, algum momento, alguma situação emocionante que tu passou assim... Não sei te explicar. Me veio aí sua cabeça. Alguma coisa muito gratificante demais que tu... Ou que tu ajudou alguém, ou que tu... Mesmo um trabalho pago, né? Assim, não sei. Porque... Assim, ó... Todos mesmo praticantes, né? Uhum. Mas pra falar uma... Eu não tenho lá, assim, já tirei embarcação do fundo, que... Aqui do... Um exemplo, então. Um aqui perto. O falecido Peru. Tava na prefeitura, falecido Peru, né? Aqui, meu vizinho aqui, pertinho aqui. A lancha dele foi no fundo, não lembro a data certinha agora. Aí, perto da Barra Velha. 22 metros de profundidade. Muito amigo e tal e tal. E o pescador dele conseguiu sair ileso. E... O Cacau aqui da Marina, um pescador daquele arrastando, pegou a lancha, ele foi e me levou. Aí eu fui, só que um resgate desse aí, era mais fácil dar lancha pra mim, de pesca, né? Uhum. Daí ia ficar devendo dinheiro ainda. Aí eu peguei, não, vou, eu faço muito isso aí. A pessoa também não tem dinheiro pra pagar o valor, ele faz o negócio, né? Que uhum. pena, deixa isso mesmo, ele só paga o chá que tá comigo. A caixinha de babalha. A Morena ainda olha comigo, né? Dá uma caixa de cerveja, tudo certo.
Então, aí chegando lá e tal, tiremos, trouxe semanas pra cá, tem falecido, tudo bom que é tudo falecido, né? Falecido Totô, que era mestre de barco, tá vindo com a baleira de fora. Ele engatou do lado ali e puxou até aqui na paciência. Uhum. E na hora daquele negócio pra pagamento e tal, fui ali falar com ele. Falecido piloto, o filho dele mais novo, esqueci o nome dele agora. E perguntou quando é que foi, não, pô. De boa, cara. Comprado, não. Aí ele gostava muito de Cuba, tomamos um Cuba com ele. Aí ele começou a chorar, choramos juntos. Né? Até hoje o filho dele me agradece, parado aqui. Então, foi mais sentimental, né? Sim. E peru era aposentado, mas na prefeitura. Era aquela merreca, né? Uhum. E o cara vai puxar um amigo. Né? A lancha dele veio intacta. Uhum. E no fundo, ela parou certinha quando estiver pescando. Então, uhum. Até hoje, sim. Foi, entre aspas, foi mais fácil de puxar também. Não, foi fácil, assim, né? Não, entre aspas, né? Foi, tipo, ela para virar de barriga para baixo, vamos dizer assim, aí ia ser pior. É, foi emocionante. E a mágica cabulosa que até hoje eu guardo, até hoje, a minha memória aqui. Até eu, por causa disso, sou devoto dela. É, foi nesse navio de cabeçudas. Tá mergulhando. Quem tinha um que levava o gato, que é uma, levava o gato para um engate, que era para rodar na madeira e puxar a madeira. O outro ficava com o capé de cabo lá embaixo, meu Deus. Mas 100% invisibilidade, não via nada. Nem com lanterna, assim, até então descia no cabeá, até na pilha e tal e tal. E nisso eu comecei ali quando era novo, comecei no gato. E depois eu fui pra retirada da madeira. E nessa da retirada da madeira, minha mangueira trancou em algum lugar, mas sempre trancava naquele lugarzinho, era só ter corrido ela largado. Uhum. E eu, na minha ignorância, eu lá abri o cinto de chumbo, que é o lastro que a gente chama, né? Eu mantei ela pra baixo. Quando eu soltei, automaticamente eu fui parar no teto do navio. Mas só que tu não sabe onde parou, pra frente, pra trás. Uhum. Fica perdido. É isso aí, tô falando agora, mas foi 10, me lembro de tempo de segundo, né? É a coisa que eu pensei na hora e disse, ó, se é pra morrer, deixa aqui, então só me dá a luz e que eu vou sair daqui. Uhum. Aí, não sei o que deu assim, deu umas pedaladas um lugar e tal, e fui direcionado eu só vi aquele calarão assim na antena do açaí do navio. Saí, fui até a balsa, que a balsa é bem em cima. Cheguei lá, rapaz, que deu e tal. Sei que assustado, branco. Aí eu expliquei, não, tu não desce mais não. Agora eu vou descer de novo, senão eu desci até mais. Até hoje. Uhum. Desci até hoje, sou devoto aí, mas já. Olha que legal. E assim, foi um dos trampos assim que eu fiz, assim que tem. Aí eu acho que foi dali perdi o medo, né? Uhum. E solta bem água escura. Sim, sim. É, não, passar por uma situação dessa, tu tem mais coisa. Ou tu se apavora e nunca mais desce, ou tu... É, se eu também fosse pro lado contrário, porque o navio não tinha, minha coisa é soltar nessa lara, né? Me soltar aqui nessa sala aqui no escuro e tentar achar a porta. Uhum. Né? Sim. Mas eu tenho tantos milésimos pra chegar até naquela porta, vamos morrer assim, ó. Ainda mais debaixo d'água. Debaixo d'água. Então, às vezes uma maré jogando. É, um até pouco hoje lembro disso aí, até. Força da água, jogando contra a saída da porta. É uma coisa inusitada, né? É um caso sério. Deixa eu mostrar outra imagem aqui, pra quem tá assistindo aí, ó. Porque tem quem tá vendo no Spotify, ouvindo no Spotify, né? Quem tá vendo aí no YouTube. Essa é a plaquinha, a placa, né? A placa de moção de aplausos, né? Que a Câmara de Vereadores presenteou o Guaraci esse ano aí pela presteza do trabalho dele, né? Isso foi também pela aquela questão dos barcos que tu ajudou a retirar ali no Trapiche, né? É, foi eu não lembro se foi ano passado, em junho. Ano passado, né? Passado foi ou foi em junho, dezembro? Foi, não, foi em junho, por aí. Foi ciclone? Foi na época do ciclone. Ciclone, bomba, deu ali, isso, botou nove embarcações no fundo. Aí eu tava ali, eu tava retirando uma embarcação do... Filho do Amaro aqui, do barzinho do... Sim. Da praia. Aí eu tô ali tirando e tal, e isso chegou o prefeito, não, o Aquiles. Aí eu falando com ele, aí veio um pescador dizendo, apavorado, ô prefeito, pô, minha embarcação ali, não sei o quê. Aí o Aquiles olhou pro meu lado ali, tava no trapiche ali, ó, dia de chuvoso ainda. Aí ele disse, ah, o guarda tá aqui, ó, pode fazer, mas ele não me contratou. Aham, sim, sim. Entendeu? Uhum. Aí eu olhei pra defesa aqui na porra. Sim. Ele perguntou se eu tinha disposição, nada. Vai, o Guaraci vai fazer aqui, ó. Pronto, entendeu? Aí eu fiz, tiramos ali, passamos vários dias tirando a embarcação no fundo ali, botando e tal e tal. Tinha um trator fora que puxava, sim, depois, mas a minha parte era tirar de baixo, fazer boiar, né? Engatar. Uhum. Fazer engatar e fazer boiar. Aí nisso aí, o Tibeco, que é o presidente da Câmara, ofereceu essa placa, né? Porque na realidade, é assim, ó, pra mim é uma honra receber, porque
Primeiro, alguém reconhece o vídeo argentino. Sim. É, reconhece, porque senão, como é que vai entrar do fundo ali? Uhum. O mar estava revolto? Não, ainda tinha acabado de acontecer. Foi um 2 ou 3 dias depois, né, do ciclone bomba, tu já estava ali e o mar ainda continuava violento. É, não, violento, continuou, né? Foi uma semana nada, foi ali. Ficou bem revolto. Se tu não tira, eu não sei também. Não, perdi todo o embarcado. É, porque elas iam ficar se debatendo ali no fundo, eu acho, ou não? É, sim, claro. Ia, né? Ficava de rolo, né? Rodando na poita, que chama de poita, né? Que era a ancoragem dela. Uhum. É, uns ali subiram meio quebrados, outros não, mas... Mas todas subiram. É, mas o quebradinho que tinha, eu lembro, era porque todas, coisa... todas subiram. Então ali foi só o reconhecimento, minha placa deu uma som rosa, né? Uhum. E assim até eu mostrei um grupo lá do Rio de Janeiro, dos profissionais nossos lá. Até eles ficaram admirados, né? Porque nunca ninguém, nenhum, eu fui o primeiro mergulhador a receber isso no Brasil. Uhum. Uma monção rosa do município, né? Uhum. Até essa placa rodou o cenário dos mergulhadores. Ah, é? Botar a placa de novo ali para quem ainda não viu. Externamos a presente moção de aplauso em reconhecimento à relevante contribuição aos pescadores artesanais do município de Penha, com a prestação do trabalho de mergulho e resgate de embarcações. É isso aí, assim, eu adoro a pesca artesanal, só que eu não posso sobreviver da pesca artesanal, porque valores não se comparam com o valor meu comercial, né? Mas assim, ó, eu tenho uns projetinhos para pesca artesanal, né? Porque às vezes eu sei a dificuldade deles, né? Que não pode pagar um mergulho, não pode isso, tá ruim. Só que também eu não posso nem fazer de graça, porque senão... É bucho. Se eu te fizer... Eu conheço todo mundo ali. Se eu fizer para um, tem que ir para vários. Sim, sim. É. Então, às vezes eu vou ali, eu faço. Bobeira. Eu dou uma olhadinha no hélice. Não, boto hélice, tiro hélice, coloco. Mas é uma profissão assim que... Deles, que eu acho... Às vezes não é pena, mas acho que eles faltam um pouco de apoio, né? Para eles, né? Falta um pouco de apoio. Esse. Um projeto tem... Até para ser executado. Tem um monte, tem até o tal do Galpão do Pescador, que aparentemente o deputado aí teria mandado uma verba de R$500 mil para fazer o galpão, e então hoje ninguém sabe desse galpão. É, eu defendo muito a pesca artesanal. Eu digo assim, ó, que a minha profissão, em si, não precisava estar ali, mas eu gosto, às vezes. Eu gosto. Tô sempre com coisa ali, mergulho aqui um pouquinho ali, dá uma voltinha com coisa ali, dá uma força, né? Agora não dá mais porque tem eu tô com a agenda cheia, na verdade. Vários mergulhos. Hoje não mergulhei por causa desse tempo. Uhum. E os caras cancelaram o mergulho. Já atrasou uma manhã, tem mais mergulho. Então vai empacotando tudo. Sim. Então vai aí, é todo dia na água. Já era o teu próximo fim de semana. Já era. Mas tá bom. O que importa é que tá com a agenda cheia. Né? Tá com a agenda cheia. Não, graças a Deus, tá bom. Só mostra que... A gente tem nome e renome, né? É, exatamente. É, só mostra que é profissional, mostra que sabe o que tá fazendo e que o pessoal te chama por causa disso, né? Agora assim, nós vamos ficando por aqui, estamos se aproximando de uma hora. Sim, com certeza. Eu te agradeço muito por ter aceitado aí o convite, né? Nessa praticamente reestreia do programa Bate Papo em Lá, nessa temporada 2023. E, cara, eu vou deixar aberto sempre que tu quiser apresentar alguma novidade, esses projetos que tu falou. Sim. Aí, é só me dar um toque um pouquinho antecipado, porque a gente também, felizmente, tem a agenda, né? Sim, também, lógico. Tem a agenda cheia. E eu vou agradecendo mais uma vez, e agradecendo a todos que acompanharam aí também, seja pelo Spotify, pelo Amazon Music, pelo Google Podcast, ou quem assistiu em imagem pelo YouTube. Quem tá ouvindo, recomendo até olhar depois pelo YouTube para ver essas imagens que a gente mostrou aí dos barcos no fundo. É, que ele ajuda a retirar, enfim, são imagens bastante interessantes. Aquela primeira, eu até vou passar de novo aqui rapidinho, aquela do navio, porque aquilo ali lembra um Titanic, né, cara? Aquilo ali é um negócio gigante, impressionante. Deixa eu ver se você só observa no fundo ali, a lavagem. É, não, é impressionante. Ó, é um jato d'água na minha mão lá. Tem uma foto dela aqui, onde é que tá a foto? Deixa eu ver se eu acho aqui. Aqui, essa foto. Essa, tá lavando ali, ó. Essa aqui, não sei se o pessoal em casa aquele consegue... Aquele risco do meio ali é uma lavagem, ó. Meu Deus, agora que eu entendi. Aquilo ali é uma lista que tu tinha acabado de limpar. É, que faz um parâmetro pra... Uh-huh. Quando o outro descer, tu não é que tu trabalhou, né? Sim, sim. Pra não começar... Aquilo ali é tudo, é limo, é... Tudo. Craca. Geralmente é craca, né? Uh-huh. Geralmente é craca. É impressionante. Show de bola. Cara, parabéns pelo teu trabalho. É impressionante aí mesmo. Ter essa audácia, essa coragem de trabalhar no fundo do mar aí, né? Com as condições adversas aí, que não são poucas. E o Bate-Papo Pen Online vai ficando por aqui. Muito obrigado mais uma vez a todos vocês. Mais uma vez, obrigado, Guaraci. Obrigado. A gente volta
a qualquer momento, aí sempre às 8 horas da noite, eu não sei se amanhã já vai ter, mas enfim, 8 horas da noite, a gente entra com um avisinho lá no YouTube, 8 horas da noite já dá para você entrar lá no Spotify, ver se tem áudio novo também, e nos grupos, né, grupos de WhatsApp do PEN Online, a gente sempre coloca os links lá, o vídeo começou às 8 horas da noite no YouTube, a gente põe os links lá no grupo do WhatsApp também, pro pessoal já pegar ali na hora que tá começando, valeu? Grande abraço, então, e até mais. Valeu, Guaraci, obrigado, tá? Obrigado.